Rapaz, essa seca é uma seca histórica, é né? Uma seca que eu acabo de falar que eu nunca vi. Todo mundo está sofrendo as consequências dessa seca, né? Por causa da natureza, né? A natureza, a gente não tem como, quando Deus quer. Também, né? E a previsão é que essa seja uma também das maiores secas históricas, né, do aqui do Amazonas. Então, muita coisa. Aí vem a dificuldade, né, de transporte. A gente mora na beira do Rio Solimões, e aí vem a dificuldade, né, para quem mora lá. Mas secas, cheias e secas é assim o Rio Amazonas, né? Então, gente que mora aqui já está acostumado. Tem que se adaptar. Até o que pare, porque muchas personas están sufriendo aquí ya con la seca, muchos animales en la playa, ya están ficando muertos.